Olá pessoal, tudo bom? Vamos para mais uma aula de biologia? Vamos lá então. O corpo humano é constituído basicamente de água, sais minerais e macromoléculas, carboidratos, proteínas, lipídios. Entre as afirmativas abaixo, assinale que não está relacionado com a propriedade das proteínas. Colágeno, queratina e actina são exemplos de proteínas com função de constituição e estruturação da matéria viva. São constituídas por vários aminoácidos unidos por ligações peptídicas. Quando submetidas a elevadas temperaturas, sofrem um processo de desnaturação. E alternativa D, fornecem energia para as células e constituem os hormônios esteroides. Para esse exercício, né, a alternativa que não contempla, né, propriedade da proteína é a alternativa D. Fornecem energia para as células e constituem os hormônios esteroides. Né? Quem fornece energia para a célula é os carboidratos, né? Ou melhor, são os carboidratos. Né? E os hormônios esteroides, né, são constituídos também por lipídios. Tudo bem? Próximo exercício. A respeito do gráfico, considere as afirmações. Está aqui o gráfico, né, de ação enzimática pela temperatura. O ponto A representa a temperatura na qual a eficiência da enzima é máxima. 2. As enzimas de um peixe tropical apresentam um valor para o ponto A diferente das enzimas de um peixe da região antártica. No ser humano, todas as enzimas apresentam o mesmo valor para o ponto A. Assinale se todas estão corretas, se apenas 1 e 2 estão corretas, se apenas 1 e 3 estão corretas, ou letra D, se apenas 2 e 3 estão corretas. Então, para esse exercício, a alternativa que contempla ele, né, é a alternativa A. Todas as afirmações estão corretas aí, né, para esse gráfico de ação enzimática e temperatura, né? O ponto A, né, é considerado, né, o ponto máximo da ação enzimática, né? As enzimas de um peixe tropical são diferentes de um peixe antártico, né, devido à temperatura da água, né? E para o ser humano, né, todas as enzimas, né, apresentam o mesmo valor, né, para o ponto A, né? Elas têm que ter o mesmo valor, né, pois estão dentro do mesmo organismo. Então, elas têm que ter uma ação igual, tudo bem? Até a próxima, pessoal.